O que fazer diante da adversidade e tribulações? Preste atenção a isso aqui. Preste atenção. Desloque o seu olhar. Se o seu olhar, o seu ser ficar voltado só para a adversidade que você está passando, olha o que que acontece. Primeiro, a sensação de dor aumenta. Dor emocional. Você já viu o cara com uma ferida feia na mão que dói? Ele vai trabalhar. O cérebro e a atenção dele vai para o trabalho. Ele esquece a mão que está doendo. Aí passa um colega e dá um esbarrão. Por quê? Ele voltou a olhar para o machucado. Então, quando você fica olhando só para a tribulação, a sensação emocional de dor vai aumentar. Quando você só fica olhando para a tua adversidade, você tem uma visão errada da vida. Você pensa que só você tem problema e você pensa que o seu problema é o maior do mundo. Quando o seu olhar é só na adversidade, você trava teu potencial, mina tuas energias com uma coisa só. Deslocar o olhar para onde, pastor? Para onde eu tenho que deslocar? Primeiro, desloque o seu olhar para outros seres humanos. Tem muita gente sofrendo mais do que você. Vou dar só um dado para você. Hoje no planeta Terra, 1 bilhão de pessoas não comeram nada. Esse mesmo número não comeu nada ontem e não vai comer nada amanhã. Tu tá reclamando de quê? Eu recebi, vocês devem ter visto, eu recebi aqui a notícia do irmão Lázaro, cantor da música gospel da Bahia. Tá entubado em estado grave no hospital em Salvador. Você tá reclamando de quê? Você tem problema, tem adversidade, tem luta, o pau tá quebrando, mas tu tá vivo! E você está no melhor lugar que você podia estar, na casa de Deus, na presença de Deus. E tu está reclamando de quê, rapaz? Desloque seu olhar para outras áreas da vida. Você pode ter um problema conjugal, mas olha para seu filho, que é uma bênção. Olha para sua filha. Você pode estar com um problema financeiro, mas olha como é que Deus tem abençoado a tua família. Desloque seu olhar para as outras áreas da vida. Quando vem a tribulação, eu tenho que deslocar meu olhar. Desloque o seu olhar para o seu futuro. Viste a paciência de Jó e o fim que o Senhor deu? Deus restaurou e restituiu em dobro tudo que Jó perdeu. Olha para o final. O final é sempre vitória. Não há tribulação e adversidade que perdure para sempre. Há um final de Deus para você. Olha para o final. A coisa está feia hoje, mas amanhã vai ter porta aberta. Está fechada hoje, mas amanhã vai ter porta aberta. Tem tribulação hoje, mas amanhã vai ter bonança. Tem guerra hoje, mas amanhã vai ter paz. Tem derrota hoje, mas amanhã tem vitória. Recebe isso aí, meu filho. Recebe essa palavra, meu amado. Desloque o seu olhar para Deus. Desloque. Olha para Deus. O Deus que tudo pode. O Deus que tudo faz. Jó, que passou essa tribulação, ele diz uma coisa linda no capítulo 42, versículo 2. Eu bem sei que tudo podes, e que nenhum dos teus pensamentos podem ser impedidos. Se o que Deus pensa não pode ser impedido, imagina o que Deus fala a teu respeito. Imagina uma sentença de Deus a teu respeito. Olha para Deus, o Deus Todo-Poderoso. O Deus vestido de glória e de majestade. O Deus que ninguém pode impedir o seu agir. O Deus que está nos céus e faz tudo o que lhe apraz. Olha para Deus. Desloque o seu olhar para o seu futuro eterno. Olha Paulo. Olha o que é que Paulo diz em Romanos 8,18. Para mim tenho por certo que as aflições do tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Ei, um dia ele vai enxugar dos teus olhos toda lágrima. Não vai haver luta, não vai haver dor, não vai haver morte, não vai haver dia mal, não vai ter adversidade, não vai ter tribulação. Olha para a eternidade!